Loja Online Pitu, o seu boteco na internet, apresenta. É resenha, vice! É resenha, vice, galera. Aqui é resenha e é no clima, porque a gente está agora nas semifinais do Campeonato Pernambucano, vai ter a final. Quem vai ser a final, Paredão? Santa Cruz Retrô, velho. E Retrô. Vai, um recadinho para você. Se você for pra final, porque eu vou, a gente vai conversar. Vai apostar a Ferrari dele, não? Manda ele vender. Ele tem duas, vende uma aí. A gente apostar? Tirou onda, viu, Silas? Tirou onda. Todo tirando onda com a galera. Segura o Paredão aí, eu quero ver. Então, a final é Santa Cruz Retrô. Santa Cruz Retrô. Se ele for, não, velho. Se ele for. Ele vai passar pelo esporte, não, velho? Eu espero, eu quero pegar ele. Também, velho. Ele tá me devendo uma conta. Diretor, o Tiba. O Tiba na final contra quem? O Tiba tá triste. O Tiba vai pegar o Caruaru. Isso. Não, o Caruaru já não, mas na semifinal. Hoje ele vai passar o Santa Cruz. Ele tomou remédio, não, velho. Aí, depois não remédio dele hoje, aí o Retrô vai pegar o esporte joga alguém. O Esporte joga contra o Salgueiro. Ah, não quer do Salgueiro também não. É. Então o Retrô pega o Salgueiro, ganha. Ah. E já não que se não. Não que Retrô. Vai apostar a Ferrari também? É pesado. Não aguenta a Ferrari. Não, eu não. Eu tenho duas. Quando eu vender uma, a gente aposta. É, olha, tá vendo? Outro quer tirar onça. Todo mundo quer pegar o Retrô, tá vendo, Léo? É, vamos descontar nesse quilinho aí. Aposta uma cesta básica. Cesta básica dá. É, cesta básica dá. Cesta básica dá cola essa. A gente vai conversar. A Ferrari não, né? Ferrari não. Agora está aqui o campeão brasileiro de 87. Isso, Roberto. Jomé. Tu vai fazer a final contra quem? Contra o Caruaru City. Contra o Náutico ou contra o Santa Cruz? Roberto, eu quero pegar o Santa Cruz. Pronto. Vou dar no Santa Cruz. Pera, vou dar ali no Retrô. Pega o Retrô. Não. Se tu tem que passar o Salgueiro, pega o Retrô. Pronto. Então é isso que eu quero, Roberto. Quer passar o Salgueiro? Não é pega o Salgueiro. Todo no Salgueiro. Aí depois eu pego o. Aí tu acorda todo mijado. Não, escuta. Aí eu pego o Retrô, todo no Retrô. Esse tal de. Como é o nome dele? Laércio Guerra. Laércio Guerra. Tu tem quantas limousinas? Ferrari. Eu tenho quatro. Tenho quatro Ferrari. Aquelas de pronto. Deixa eu sonhar. Ferrari, essa Ferrari que tu tem, eu sei que essa Ferrari não vale o que eu tenho de dinheiro. Eu sou rico, sou milionário, Roberto. Olha, pronto. Vamos apostar essa Ferrari vermelha, não é vermelha, velho. É vermelha. Eu tenho um azul. É uma azul ou uma preta? Tem Ferrari azul, não. Eu não posso nem mentir. Quem vai pra final? Quem vai pra final? Acho com pressa. Tu nem vai pra final. Quem vai pra final? É, Náutico e... Não, eu passo, Salgueiro, dono Salgueiro. Dou no Retrô e vou pra final do Santa Cruz. É melhor que o Náutico. O Náutico eu boto o juvenil pra jogar. Galera, like aqui no canal, joinha, show de bola. Paredão, diretor, nosso show. Dá-me setinha. É resenha.